corre, tenta o domínio de Diego, ele soltou a bola na entrada da área, Kusevic vem para afastar na zaga do Verdão, corre ali pela direita, tentando o domínio, Gabriel Menino, a bola sobra aqui atrás, atenção, Marcos Rocha dominou, enfiou, entrada da área, boa bola para o Verón, ele virou na esquerda para o Wesley, vai fazer, bate, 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 coração, bateu, tá na rede! Bateu cruzado, rasteiro na perna, deu pro fundo da rede. E olha o Atlético, vai lá pra boca do gol, atenção. Chute dela de Guilherme Arana, que largou o goleiro. Tá na rede! Gol! Zanaccio! Pegando o rebote do goleiro Jair. Wilson mandou para o fundo da rede para empatar o jogo. Arrancada pelo lado esquerdo na entrada da grande área. A bola foi tocada de Jair. Meteu na esquerda para Guilherme Arana. Ele caminhou, limpou o marcador. O Verón carregou, empurrou para a entrada da área. Ruque ajeitou, rodopiou. Guilherme Arana bateu. O goleiro Jailson largou nos pés do Zanaccio. Ele mandou para o fundo da rede, na pelável, na cara do goleiro. A bola pelo lado esquerdo no fundo da rede. O Galo empata o jogo. Atenção, expectativa. Patrick de Paula levantou a bola lá no alto. A cabeçada de Everton. A cabeçada na boca do gol. Tá na rede. Deverson. Gol. Deverson. É do Verdão. Menos de um minuto depois do Palmeiras ter perdido o gol com o Patrick de Paula cobrando o pênalti, numa linda defesa do goleiro Everson, a cobrança do escanteio, Deverson subiu, meteu a cabeça e mandou para o fundo da rede. Aos 11 minutos de partida do segundo tempo, Palmeiras passa à frente, Deverson, Deverson é o nome do gol, é o nome da artilharia, é o nome do atacante do Verdão, que de cabeça marca. Voltou pro Vargas, olha o Atlético chegando, levantou com o Kusevic, afastou a bola, caiu pro Hulk. Ele deixou aqui atrás o chute de longe pro gol. Tá na rede! Atlético, Vargas meteu lá na área, o Rubi ajeitou, tocou a bola mais atrás da viu o goleiro ali pelo lado esquerdo do gol, bateu rasteirinho no canto pro fundo da rede, Hulk.